Olá, você está no canal Doc Militar. Os tripulantes de combate especial, SWCC, são pessoal do Comando de Guerra Naval Especial dos Estados Unidos que operam e mantêm pequenas embarcações para missões de operações especiais, especialmente aquelas dos SEALs da Marinha dos Estados Unidos. Sua classificação é Operador de Barco de Guerra Especial, CB. Os futuros marinheiros SWCC passam por um programa de treinamento especial na Base Anfíbia Naval de Coronado, onde aprendem táticas, técnicas e procedimentos de navegação e armas que se concentram na infiltração e exfiltração clandestinas de SEALs e outras forças de operações especiais. Aproximadamente um terço dos participantes geralmente se forma e se torna SWCCs. Após a formatura, a maioria dos SWCCs é designada para uma das três equipes especiais de barcos da Marinha. Keep up, and it is to catch up.
We have all day. You guys haven't even gotten to the fun part yet. Get up on your back. Watch forward, Chai Chai, you stop! Come on, let's go.
Hands off your head, arms up! Wake up!
First two, stand by. Do it. Come on.